Ai, senhor. CA principal marcada. Extração à espera. Ih, tá travando meu condicionão. Quebrou, tá travando meu. A minha mira, meu. Eita, caraca! Ai, quebrei a perna! Putz, que fez eu rir, cara! Que fez eu rir, cara! Quebrei as pernas! O delay tá todo aqui, cara! Vem! Seguindo! Vem, cara! Já era. Helicóptero hostil carregando dinheiro. Quero ver ele no chão. Ele mesmo, pô. Acho que ele não vai lá. Esse tá o problema, pô. Ele vai cair lá, cara. Carga segurada e saindo da AO. Carga depositada e segura na base. Peguei o dinheiro aqui. O que sobrou? Alto claro, o pássaro está chegando para coleta.